peace, but see I don't obtain. What I need to keep is this in the game we play. Now look at this. Madness, the magnet keeps attracting me. I try to run, but see I'm not that fast. I think I'm first, but soon I finish last. Boa tarde, telespectador da RTP Madeira e RTP 2, para a última transmissão. Bem-vindos à última classificativa da RTP nesta 50ª edição do Rally Vinho Madeira. Vitória de Gian Domenico Basso por escassos 3 segundos e meio de vantagem sobre Bruno Magalhães. O português atacou forte na última classificativa, mas ficou a 3 segundos e meio de Gian Domenico Basso. Terceiro lugar para Alexandre Camacho, que foi o melhor madeirense. Vamos ver um pequeno resumo da prova. Foi praticamente tudo decidido na descida do chão da Lagoa. Basso estava e sempre esteve na frente e acabou por ser um justo vencedor da prova madeirense. Ganha pontos para o europeu. Gastou 3 horas, 9 minutos e 55 segundos para cumprir as 21 classificativas do rally. O italiano controlou nos 2 dias de prova ao português e apenas na última classificativa viu ameaçado o primeiro lugar, com Bruno Magalhães a ficar a uns inglórios 3,5 segundos do Fiat Super 2000 de Basso. No terceiro posto andou e ficou o madeirense Alexandre Camacho. Com o decorrer do segundo dia de prova ficou mais longe de Bruno Magalhães, mas conseguiu segurar as investidas de Nicolas Voyat. Fechou o pódio com um bronze tipicamente olímpico. Ficou a 41.7 segundos de Basso. O quarto posto para Voyat, que perde o sceptre conquistado ano passado, o belga não conseguiu melhor. Quinto lugar da geral para o britânico Chris Meek, que se estreava no asfalto madeirense, leva mais pontos para o campeonato IRC. Sexto posto para Freddy Loix, era terceiro no IRC, só para o segundo posto do campeonato, devido à ausência de Ian Koperski. Sétima posição para mais um português, Miguel Nunes, ao volante de outro Peugeot Super 2000, conseguiu a proeza de deixar à distância outros nomes sonantes da prova deste ano. Oitavo foi Corrado Fontana, mais um italiano ao volante de um Peugeot, ficou a 5 minutos e 50 segundos do líder. Nono foi Mikhail Solovov, o número 2 do campeonato europeu, consegue pontos preciosos porque Donchev também não veio à região. A fechar o top 10, mais um português e madeirense, Filipe Freitas, ao volante de um Super 1600. A prova Rainha Madeirense foi plena de emoções. Os 50 anos do Rally Vinho Madeira, 30 de campeonato europeu e 3 de IRC, não poderiam ter sido mais desportivamente celebrados. Resumo do jornalista João Carramanho, parte em direção aos comentadores Roberto Freitas e Jorge Alexandre Lopes. Vamos tentar nos comunicar quando os carros de rally já cá estão atrás de nós para a cerimónia do pódio onde está o João Carramanho. Sinal menos ou sinal mais e menos deste rally para vocês? O sinal mais foi a vitória do Basso e a competitividade, ou seja, a diferença com que Basso terminou para Bruno Magalhães. Esta diferença de 3.5 segundos que separou Gian Domenico Basso de Bruno Magalhães acaba por ser a menor diferença até hoje no rally do IRC. Isto denota bem da competitividade que o rally acabou Gian Domenico Basso acaba de chegar. Enfrente as prioridades, João Carramanho. Pois, enfrente a ele subir para o carro e a não levar um banho de champanhe, e a seguir é a pergunta. Gian Domenico Basso, o grande vencedor da edição número 50 do Rally Vinho Madeira, esta edição de bodas de ouro. É melhor deixá-lo fazer o que ele tem a fazer e depois então tentar falar com ele. Paulo Fontes vai dar a coroa de louros e o respectivo champanhe. Basso vai dizendo que realmente, por gestos, foi muito duro. Ia perdendo um rally por 3,5 segundos. Que não tivesse andado ao mais depressa, ou de alguma forma o Bruno Magalhães não tivesse conseguido descer aquela última parte do chão da Lagoa de outra forma. Vamos ver, vai ser a entronização de Basso e de Dota. Os grandes vencedores, eu vou fugir, tenho muita pena. Esta parte não é para mim. Festa do champanhe no pódio, com muito público a assistir mais esta festa, e está pela muito terceira vez. Para aí está. Gian Domenico Basso. É a terceira vez para Gian Domenico Basso. Cheira a champanhe.
Chove champanhe. Ao menos há uma coisa muito agradável aqui, é com o calor que está, sempre vai dando um pesquinho. Eu vou tentar falar com o gentleman e a pergunta realmente que se coloca aqui é perguntar, isto foi mesmo, até a perguntar, é quase afirmar, esta foi uma prova dura. Imagens que valem ouro. Eu sair daqui, senão vou ficar também nas fotografias eternizado. Isto é complicado sempre. Acho que é muito mais complicado fazer este pódio de chegada do que o pódio de saída. Imagens bem bonitas que ficam para a história dos 50 anos. Gian Domenico, a questa ha sido una gara molto dura. Direi proprio di sì, è veramente una gara difficilissima, arrivare a poco più di 3 secondi di distacco dopo 300 km. È una cosa incredibile, il tempo che abbiamo tenuto tutti quanti. È stata una gara e devo dire che ho faticato parecchio, ho fatto un piccolo errore, ho perso metà del mio bottino e poi è stata veramente dura contro Magaie nelle ultime prove, non riuscivo più a guidare come il primo giorno e quindi ho avuto più difficoltà del previsto. È stata, non so, durissima veramente. Mi avrà aiutato sicuramente anche il pubblico che qui mi sostiene sempre veramente molto lungo le prove speciali, perché alla fine non ne avevo più contro Magaie. Grazie e in português, parabéns. Olha então as palavras de Gian Domenico Bassa, dizer que realmente foi uma prova muito, muito dura e que a última etapa, como já se tinha referido, aliás, como os tempos cronometrados diziam justamente isso, que quase que deitava tudo a perder pelos 3 segundos e meio que ficou, portanto, à distância de Bruno Magalhães. O grande vencedor desta edição 50, Gian Domenico Bassa, italiano, é mais uma vitória depois de o ano passado, uma péssima escolha de Deus, ter deitado tudo a perder. E agora? Vem os inglórios, 3,5 segundos. Bruno Magalhães, ao volante de mais um Peugeot, sim. Só para te acrescentar este dado, tens aí um piloto que está a chegar ao pódio, em que este é o rally preferido do Bruno Magalhães. E é o que lhe vamos perguntar a seguir. Uma grande salva de palmas, basta ser português numa prova portuguesa. Eu vou deixar que o Bruno se entronize com o segundo lugar nesta prova, nesta edição 50 do Rally Vinho Madeira, e depois então irei falar com ele. Enquanto ele está ali na frente e as imagens vão vendo, eu estou a ver chegar Alexandre Camacho, que ainda nem chegou, mas já está a levar palmas da maior parte das pessoas que estão antes da entrada deste pódio. Pedro Calado e Alexandre Camacho estão ali os dois. É natural, pela segunda vez são os terceiros, o terceiro classificado e o melhor mandarense, o melhor duplo mandarense. Daí a razão das palmas e das saudações. Piloto local, duplo local, o Alexandre Camacho Pedro Calado, numa altura em que vemos Bruno Magalhães. Bruno Magalhães, já agora, antes de ir para ali, Bruno, uma pergunta. São 3,5 segundos perfeitamente inglórios. Sim, sem dúvida alguma. Eu entramos no último troço com a possibilidade de vencer o Rally Vinho Madeira. Conscientemente não devia ter. Realmente arrisquei demais, com todos que o campeonato nacional, mas eu preferi vencer a Madeira. Porque é a sua prova favorita? Porque é a minha prova favorita e era um sonho que eu tinha. Não são muitas mais as palavras, até porque a emoção nota-se nos olhos do Bruno, que realmente é demais. E eu lembro perfeitamente que há bocado, até porque isto às vezes fazíamos uma emissão quase conjunta, e perdoem-me isto, porque também sou um homem da rádio, a Antena 3, e o Marco Cabral, um dos comentadores da Antena 3, dizia que era preciso ter muito mais que gana para descer aquela parte final do Chão da Lagoa. E eu acho que para quem conhece, basta pensar que realmente aquilo é um perfeito horror. E ele estava a dizer aqui, agora o Bruno, que realmente foi perigoso demais aquilo que provavelmente fez, até porque estava a discutir o Campeonato Nacional. São 3,5 segundos, para quem ganha, realmente, é um espetáculo poder ganhar por 3,5, mas para quem perde por 3,5 segundos, realmente, significa também que estas equipas, a Peugeot Portugal, neste caso, e a Abar, acabam por ter carros diferentes, mas extremamente competitivos, e a prova disso é que o terceiro classificado é mais um português, é mais um privado. É o Alexandre Camacho, que há de vir a seguir e que também nunca deslocou e nunca descolou daquilo que foram, portanto,
estes homens da frente, Gian Domenico Basso assumia no primeiro dia a liderança da prova, nunca mais alargou. Hoje perdi algumas das etapas, algumas das classificativas para Rossetti, mas Rossetti depois acabaria por se despistar. E sobretudo porque o Magalhães ganhou no Valente, quando no polo 2 reduziu a diferença para apenas 8 segundos. No Valente ganhou então o Magalhães, mas depois acabou por não conseguir vencer este rally. Ele é um piloto ambicioso e queria muito vencer esta prova e fica no segundo lugar. Daí a sua desilusão, entre aspas. Não, mas é uma desilusão que se nota bem na cara do... Sim, foi perceptível. Completamente perceptível. Bem, diz-se, ou costuma-se dizer, que os fracos não reza a história. O Bruno já passou, vem aí o terceiro lugar, é a repetição do lugar do ano passado para Alexandre Camacho. É o madeirense e é realmente... É de dizer que valeu bem a pena apostar aquilo que apostaram. Estão visivelmente contentes, apesar de ter o terceiro lugar, apesar de ter ficado quase a 50 segundos do primeiro classificado, mas realmente é assim mesmo. Atenção que numa lista de 18 Super 2000, muitos deles pilotos de IRC ficaram no terceiro posto. Atenção, não é para qualquer um, João. Pois não. E a repetição de pódio. Paulo Fontes. E a repetição de pódio, diz o Jorge Alexandre Lopes, com razão. É a repetição do pódio do ano passado, está ali igual. É abraços e digamos assim, e beijinhos de toda a gente. Olá Alexandre, boa tarde. Alexandre, tu tens que estar contente, no mínimo. Muito, muito contente. Então é no mínimo? É? Claro que estou muito contente. Tu esperavas conseguir sair desde o primeiro dia até hoje e continuar sempre com o terceiro lugar? Não esperava, mas era um dos nossos objetivos era andar no top 5. Top 3 foi excelente e, atendendo à lista de inscritos que tivemos, andarmos sempre em terceiro foi muito bom. Este ano, este terceiro lugar vale mais do que o do ano passado, sem dúvida. Vale mais que o ano passado. O que é que poderá ter falhado, se é que falhou alguma coisa, provavelmente não falhou nada, para que tu não pudesses chegar um lugarzinho ou dois mais à frente? O que é que faltou aqui? Falta carro, falta experiência, o que é que falta? Falta um bocadinho de tudo. De tudo mesmo. O que é que falta ao carro neste momento? Se calhar falta algumas especificações que não. E o Bruno tem que tu não tens? Uma última questão, ficaste em terceiro, não vais rapar o cabelo, que era a promessa e a aposta, também não vais pintá-lo de azul. Para o ano, achas que podemos ver o Alexandre Camacho num outro lugar? Eu espero que sim. Espero poder fazer o rally e depois com uma máquina que possa lutar pelo menos pelo pódio outra vez. Ok, Alexandre Camacho, não o prendo mais. É porque se fala em que o Alexandre poderá fazer. A Alexandra vai dar um abraço muito especial. É o avô. Do Alexandre Camacho. É o avô do Alexandre Camacho. Mas diziam que fala-se na possibilidade de fazer 5 provas do IRC num projeto conjunto com a Peugeot Portugal. Muito já se falou sobre isso, vamos aguardar decisões só para lá para setembro. Já a RTP teve a oportunidade de falar com o Carlos Barros sobre isso. Vamos lá ver o que é que setembro, mês de setembro, poderá trazer de novidades. Pois, até porque este terceiro lugar é realmente vistoso, digamos assim, para aquilo que pode ser o futuro automobilístico do Alexandre. A seguir, eu ia tentar falar com o Vítor Calado, que acompanha o Alexandre nestas andanças. Pedro, perdão. O Vítor vem com o Miguel Nunes. Com Miguel Nunes. São os dois calados. Estão os dois irmãos gêmeos. Peço desculpa pela falha. Tentar falar com o Pedro, até porque o Pedro lembra perfeitamente que o ano passado e também estava... Ficava um bocado desgostoso, porque o terceiro lugar, realmente, como o Alexandre dizia, era muito melhor o deste ano e era muito mais forte, porque foi de luta até ao fim. Sim, e foi de segurar. Ele do ano passado, à entrada para a última classificativa, eram segundos. Era. E aqui sempre teve também Voyeur atrás, sempre conseguiu de alguma forma controlar um pouco o vencedor da prova do ano passado. Portanto, eu ia só mesmo tentar tirar uma declaração muito curta do Pedro, perguntar-lhe sobre aqui algum azar mais esquisito durante a prova, que o Alexandre normalmente não diz. Ele disse que a descida de Chão da Lagoa não era para ele. Aquilo que o Alexandre fez hoje, aquilo não era para ele. Eu vou tentar falar com o Pedro calado, mas eu vou para um lado, ele vai para o outro e está a começar a ficar complicado. O Pedro acho que também vai entregar alguma coisa a alguém. E vai fazer aqui também os cumprimentos e vai entregar o champanhe. Tem aqui praticamente a família toda. É natural também que assim seja. É natural que assim seja.
Oh Pedro, assim de repente, este ano tiveste assim medo de alguma coisa ou nem por isso? Eu tenho sentido muito medo nesta última descida e acho que já não tenho idade para estas coisas, tenho que parar. Quer dizer que vais embora do lado do Alexandre? Vou, este ano é o meu último ano, já tinha dito isso, é a minha última edição do Rally Vinho da Madeira e é a minha última edição em termos desportivos neste campeonato. Mas porquê? Porque tens medo? Não tem nada a ver com medo, acho que é uma questão de postura na vida, já foram 10 anos de competição, eu gosto de começar por fases, acabar, e acho que gostava de dar alguma coisa a este desporto, mas noutras vertentes não, já do lado de competição. Obrigado, boa sorte. Dante, o Pedro diz que já não anda mais, que não está para descer o chão da lagoa, aquela última fase final da maneira que desceu. É natural, nem eu. Bem, aí há de vir aí o quarto classificado, que já não faz pódio, fará um pódio de uma forma completamente diferente. Mais palmas, mais fotografias. Claro, é a dupla madeirense, eu até já sei... Que funções poderá ter Pedro Calado, mas para já ainda não posso divulgá-lo. Eu tive para lhe perguntar se ele não ia ser diretor de prova, mas achava que era demais. Não confirmo nem desminto. Pois, eu também já percebi. Mas não é por aí, é um bocadinho mais acima. Muito bem. Qualquer coisa que faça bem ao desporto, para quem gosta, realmente tem acho comiada. Que nada melhor do que isto. Vai-se embora Pedro Calado e Alexandre Camacho. Terceiros classificados. Ah, e já agora, pormenores, dois pormenores ou três curiosos. Os três carros que vieram, não há uma pinga, ou seja, os carros estão imaculados. Não há nada de muito esquisito, portanto, não há batidas. Lembro-me que o Cris Mico teve que mudar uma porta, que estava completamente toda torta, mas pronto. Vem aí, Voia. Pedem-lhe para pôr um bocadinho o carro mais à frente. Mais um Peugeot 207 Super 2000. Eu não tenho os tempos, Paulo, mas às tantas gostava de saber, porque já não me lembro e não tenho bem a certeza para não com dizer certeza. O tempo errado. O Bruno Magalhães ficou a 3 segundos e meio de Gian Domenico Basso, o Alexandre Camacho a 41,7 e o Nicolás Voyol a 49,4. Ficou a 7 segundos e 7 décimos de Alexandre Camacho. Ele ficou, portanto, a 49 segundos de Gian Domenico Basso, Voyol. Ia tentar falar com o Voyeur, mas eu acho que o Voyeur primeiro vai rebentar com o champanhe e depois então eu ia tentar fazer-lhe uma pergunta. O Voyeur teve dois abandonos esta temporada, um segundo lugar no Brasil, um terceiro lugar nos Açores e agora o Voyeur, quarto lugar na Madeira. May I speak with you? How was your ride? It was not so good as you think so. Yeah, no, I was expecting a little bit better place, but we start a little bit too slow, or the other driver maybe too fast. And we tried to have a good ride today, but Alex Camacho was too fast, and the first one too. So happy not really happy, but it's not so bad. When we look the time this morning, we were 20 seconds than Alex, so it's okay. We do our maximum today, but it was not enough. Last year you were the winner. How can someone feel different this year because you are not the winner, neither as the second or the third? If you well remember last year, it was Basso get a problem, Malagash get a puncture and flat and crash. So the two first from this year was faster last year too. Only Alex Camacho was a little bit faster last year, but. You were surprised with Alexandre Camacho? Yeah, a little bit, yeah. But after that, I knew that he did 2 years almost with the 207, and last year was the first year with the 207, before it was with Super 16, so I knew it would be fast, and I think I was a little bit slower than last year, yesterday, and it was a difference. Congratulations, nevertheless. Vou a dizer que não pensava que Alexandre Camacho fosse assim tão rápido, também achava que ele podia ser um bocadinho mais rápido e não o foi. Acabou de ficar em quarto lugar. Recorda-me, Paulo, a quanto tempo do Alexandre? Ficou a 7 segundos e 7 décimas. Ou seja, mesmo assim, ainda conseguiu aproximar-se, como ele também de alguma forma estava a dizer, portanto, ao tempo e à parte traseira do carro do Alexandre Camacho. Mas mesmo assim, esta equipa... Tem uma grande diferença, Carramanho. É muito, muito. É uma equipa oficial por uma equipa privada. Sim. São grandes as diferenças. Boy, óbvio, ainda mesmo assim conseguiu ganhar uma
prova especial de classificação neste Rally Vinho Madeira. O champanhe é bom. Se bem que poderão dizer lá em casa, tudo bem, o Alexandre Camacho é o Rally da casa, conhece bem, mas atenção, o Voial venceu o ano passado, não é um perfeito desconhecido disto, e uma equipa da região autónoma da Madeira, da Olca Competições contra uma Peugeot desta dimensão, para mim eu considero que é obra, como jornalista. Todo caso, o Voial... O britânico que era esperado de alguma forma a participação de Chris Meek, até porque ele tem ganho todas as provas do IRC até agora. Deixa só o Jorge Alessandro Lopes concluir o pensamento. Desculpa. Não, eu ia só dizer que o Veio hoje fez uma boa etapa. Ontem ficou muito aquém daquilo que ele poderia esperar, embora sempre mantendo a posição quarto colocado, atrás, é verdade, dos dois Peugeot. O Peugeot do Bruno e o Peugeot do Alexandre Camacho, no entanto, fez uma etapa de hoje bastante meritória. Em frente, João. Ok, vamos tentar falar com o Chris Meek. Tenta ser um bocadinho mais rápido para... Sim, um bocadinho mais rápido para ver se agiliza também de alguma forma. O Meek que mantém a liderança do campeonato, agora com 5 pontos de vantagem sobre o Copetti. Hi, Chris. When Mas passo a próxima. You still are the first one in the championship, but what happened in Madeira? It's a very, very special rally. To be honest, to come here for the first time and try to compete is impossible, but I have to say the guys at the front, Basso and Magalhães, are driving at incredible speed. And okay, on the second pass over the stages, we were able to match them, but we lose too much on the first pass. And but to finish only just over 1 minute behind after 3 hours of driving is... I'm quite happy. To be honest, it's the most I could have got. And it's important points for the championship, and we're still leading, so now we have to go to Czech Republic and try to get some more points. But on a championship, it's the points you get on a bad weekend that will count towards the championship. Okay, Chris Meek, não se vou quiser, entrar. Se quiser, posso traduzir por ti. Mas podes ir traduzindo mesmo, que de vez em quando só ouço é os carros que vos entram aí, que estão ao pé de vocês. É por isso que te fiz isso. Portanto, ele a dizer aquilo que nós fomos avançando ao longo das transmissões da RTP, ele a dizer que é impossível chegar a este rally pela primeira vez e vencer. Perdeu muito tempo para os tempos de Bruno Magalhães e de Gianmarco Basso, que voaram baixinho, e só conseguiu recuperar algum desse tempo que perdeu nas segundas passagens, mas para trás ficaram o tempo perdido na primeira passagem. Portanto, de modo geral, está satisfeito por este lugar alcançado, no quinto lugar, e até porque continuam na liderança do IRC. E os britânicos acabaram por dar aqui um bocado de show. Está toda a gente à espera que eles mandem o champanhe para a frente. Foram os dois para o lado, dá champanhe para toda a gente. Está toda a gente molhada do lado esquerdo e do lado direito. Com Chris calor, Meek é muito popular em Inglaterra. É um piloto conhecido, é um piloto campeão. E, portanto, com os muitos ingleses que aqui estão a apadrinharem este pódio, passagem pelo pódio. É natural que ele tenha muito apoio. Vem aí Freddy Loix a seguir, número 7 de porta. Freddy Loix, que se mantém na terceira posição do campeonato, agora execo com Gian-Domenico Basso, com a vitória aqui. Jorge, deixa-me só dizer que o Chris Meek, mesmo com as dificuldades que ele próprio referiu, conseguiu ganhar duas especiais neste Rally Vinho Madeira. É um piloto que no próximo ano, se regressar, estará mais à vontade e será um piloto com o qual se terá que contar para a discussão das posições de pódio. Vamos tentar falar com o Freddy. Tentar. Freddy, just one question. Please, we are reporting live for the TV, local TV. How was it? Yeah, it was quite tough rally for me because we had a quite bad preparation before we came over. So the first day we have been looking a lot to get the right setup, and at that moment on everybody was gone. So for me the only thing what I could do is try to take back some time. On the end it was very tight with Chris Meek again, but it was a nice rally. Ok, Freddy Lex então a dizer que de alguma forma andavam à procura do setup. Quando conseguiram, eles, a palavra inglesa, eles já iam gone, já tinham andado, já tinham desaparecido. E então, para isso realmente chegar depois onde chegou, era capaz de ser uma situação complicada. Sugiro mais um comentário de vocês enquanto o Freddy desaparece daqui, porque veio o Miguel Nunes. Mas faz melhor que o ano passado. O Freddy Lex o ano passado foi sexto, desta vez terminar também na sexta posição, mas mais à vontade pareceu este ano do que o ano passado, que passou um bocadinho à margem do rally. É o Miguel Nunes mais magro que chega.
Desculpem a piada, mas é. Ele está visivelmente mais magro. Vou-lhe perguntar se a mãe não lhe chegou a fazer os jantares. Foi da reportagem que nós fizemos do Especial Rally, em que a RTP convidou o Alexandre Camacho, o Filipe Freitas e o Miguel Nunes para uma sessão de ginásio, que de ginásio teve muito pouco. Não teve nada. A ver se eu consigo com que ele chegue aqui. Miguel, Miguel em direto, olá, boa tarde, antes de mais. Oh, Miguel, a primeira pergunta que se impõe é um carro particular, mas que fez frente a um monte de gente que tem muito mais meios. Sim, nós somos uma equipa privada, uma pequena equipa madeirense. Tudo fazemos para tentarmos chegar às provas da forma mais competitiva. Temos muita gente que nos apoia de uma forma amadora, mas sempre com muita vontade. E tudo tem que agradecer a toda a equipa, que trabalharam uma direta antes do rally para conseguirem pôr o carro de tempo, com o quadratamento que tivemos. E fizemos um rally, felizmente, sem problemas e para nós é muito dignificante chegar aqui na sétima posição. Este era o lugar esperado, ou esperavas e ansiavas que pudesse estar um bocadinho mais à frente? Não, nós não sabíamos qual seria a diferença da nossa viatura para as viaturas com a evolução, mas desde cedo deu para perceber que a diferença era muito grande e que não valia a pena arriscarmos em demasia e que não conseguíamos chegar lá. A partir daí foi tentar controlar a nossa posição e vimos logo o nosso lugar, o que é que seria em condições normais, e penso que foi muito bom aquilo que fizemos, penso que era difícil de fazer melhor. Uma pergunta em forma de afirmação, estás mais magro? Sim, ontem perdi 2 quilos e hoje ainda não sei, mas penso que como seria de calcular? Não fosse o calor dentro daqueles fatos e a temperatura dentro dos carros. Ele diz que teve 2 quilos ontem, hoje ainda não sabe quanto se pesar provavelmente. Nada que, de acordo com aquilo que eram as palavras do Miguel Nunes, nesse trabalho feito antes deste rally começar, que a mãe não vá de alguma forma substituir. E com muito furor foi a Joca Ramão. Ele segunda-feira vai ter que comprar umas calças novas. Só para te dizer a diferença do último carro do IRC que tem as últimas evoluções para o do Miguel Nunes, que é o de Frei de Loire, a diferença das evoluções são 3 minutos e meio. Pois, é muito e nota-se depois na estrada, realmente. Mas isso não tira o brilhantismo. Óbvio, claro. A este piloto, que lembro perfeitamente no início, antes do rally também começar, que sabia que não podia estar ao mesmo nível dos outros concorrentes, até mesmo do Alexandre Camacho, que recebeu uma evolução no carro, portanto, dias antes desta prova começar, e que depois também se notou, não é? E notou-se depois, acabou por se notar na prova. Realmente falta aqui aquilo que o Alexandre dizia com algum sentido, e eu acho com alguma humildade. Falta mais carro, mas também falta mais experiência para algumas coisas, perfeitamente natural. Até para saberes, e porque não consigo chegar a informação via interna, farás o pódio até ao Filipe Freitas. A partir daí vamos arrancar aqui um bloco de imagens que temos dos 15 mais rápidos. Muito bem, Filipe Freitas, até ao Filipe, eu tenho mais 2 carros e depois o terás Filipe, o Corrado Fontana, o Mikhail Solovov e o Filipe Freitas. É isso mesmo. Já o Mikhail Solovov vem aí? Vem aqui. É o nome mais complicado de pronunciar destes concorrentes todos. Miguel Solovov. Miguel Solovov. O Humberto já fez a tradução para português. Que ficou a 7 minutos, 29 segundos e 9 décimos de Jean Domenico Basso na 9ª posição. E o Jorge Alexandre Lopes é que normalmente gosta de avançar estes tempos, hoje eu vou-me adiantar. O último classificado, o Ricardo Gonçalves, ficou a 1 hora, 16 minutos, 46 segundos, 7 décimas de Jean Domenico Basso. Estranhamente, o Mikhail deve ter ouvido as palavras do Jorge, porque ele foi-se embora. Okay. E estou a ver que este também vai embora, e vem aí o Filipe Freitas. Esse é o Corrado Fontana. Vem o Filipe Freitas, que acho que vai passar e vai andar. Acho que vai passar também e vai andar. Agarra-te ao Filipe. Não sei se vai parar, se não vai. Mas vai pelo menos deixar o carro na descida. Há aqui qualquer coisa que se passou que eu não percebi muito bem o que é. Vamos tentar falar com o Filipe. O Filipe fecha o top 10. Que já é campeão regional. Ouviste, João? Não, não ouvi. O Filipe Freitas é campeão regional dos Super 1600. Super 1600, muito e bem. E duas rodas motrizes. Mais um cumprimento neste caso também. Olá, Filipe, boa tarde. Como é que te sentes campeão? Opa, excelente, muito bem.
Quero dedicar esta vitória a toda a equipa, que teve excelente a preparação deste carro e durante o dia de hoje teve 5 estrelas e merece a vitória. E tu mereceste este top 10, este fechar do top 10? Penso que sim, tudo o que fizemos durante o dia de ontem e de hoje, penso que merecíamos estar nos 10 primeiros e é isso que conseguimos. Sentes-te feliz? Bastante. Cansado? Tu também, pelas vezes. Não há possibilidade, este homem é completamente cáustico. É cáustico mesmo. Bem, então se fechamos com o... Não fechas. Fechamos com o Filipe Freitas. Está bem, mas vamos às imagens e ficarás aí para depois podermos ouvirmos o Dr. Paulo Fontes, está bem? Ok, até já. Com esta nossa realização, então, aqui arranca as imagens do Gian Domenico Basso, ele que venceu de forma, no limite deste rally. Ele vinha a liderar com uma confortável vantagem, mas depois acabou com 3 segundos e meio apenas de vantagem do Gian Domenico Basso, de Bruno Magalhães. Bom, Jean Domenico Basso realmente num ritmo infernal ontem, na parte da manhã, à tarde, já os Peugeots conseguiram parar o avanço de Jean Domenico Basso. Hoje um tete na classificatória do Paul 2 veio fazer com que perdesse metade da diferença que tinha para Bruno Magalhães. Nas classificativas até ao fim do rally, Jean Domenico Basso foi se mantendo nos lugares da frente, acabando só na última classificativa por ficar a 3.5 segundos de Bruno Magalhães. Jorge, Bruno. O Bruno quebrou o enguiço de não conseguir ter um rally sem percalços, sempre que se batia com os grandes. E, de facto, faltou pouco. Faltaram 3 segundos e meio. É evidente que podemos dizer que o Bruno só conseguiu chegar próximo da vitória porque, efetivamente, houve o teto do piloto italiano. Mas o que é certo é que o Bruno pode sair daqui bem consigo mesmo. A equipa fez tudo, o piloto fez tudo, e aquela última classificativa poderia ter sido uma classificativa histórica caso o Bruno Magalhães tivesse conseguido a vitória no rally. Bem consigo mesmo também estará Alexandre Camacho, fez um rally muito bom, conseguindo acompanhar o Bruno Magalhães, essencialmente no primeiro dia. Hoje o Bruno abriu um pouco mais e fez com que o Alexandre acabasse a 31 segundos e 2 décimas. No entanto, para um piloto privado madeirense, é um excelente resultado. Acho que o Alexandre tem que estar satisfeitíssimo e toda a equipa do Clube Desportivo Nacional Oca têm que estar muito, muito contentes por este resultado. Alexandre Camacho também com esta vitória, o que passa para a liderança do Campeonato da Madeira de Rallys com 1 ponto de avanço sobre o Miguel Nunes. Chris Meek mantém a liderança do IRC após a passagem na Madeira, como há pouco se disse, depois de 3 vitórias em 4 rallies este ano. O Meek tinha começado no Monte Carlo por uma desistência, mas depois ganhou 3 provas. Aqui na Madeira era difícil à primeira de sair vencedor. Veio aqui, acumulou pontos, sai daqui com 5 pontos de vantagem para Copetti, mais 7 do que Loix e Gian Domenico Basso, que com 27 entra agora também no que resta do campeonato na luta pelo IRC. Foi, no entanto, um rally muito positivo e sempre num duelo muito próximo. Se houve no top 10 alterações de classificação constantes, toma lá da cá, foi entre Mick e Freddy Loix. Freddy Loix, que no fim do rally confessava a sua desilusão, dizia que teria que se preparar melhor para as próximas participações no Rally de Madeira, porque é um rally muito difícil. Freddy Loix, com este resultado não tão brilhante, foi 6º classificado, 1 minuto 28 segundos e 4 décimas de Jean Domenico Basso, acabou por ter esse mesmo passo, agora com os mesmos pontos, no 3º lugar do IRC. Vimos que o Miguel Nunes, há pouco, na entrevista no final da prova,
estava satisfeito. Ele foi um consistente oitavo até hoje de manhã à assistência de Luca Rossetti. O piloto fez o melhor que estava ao seu alcance. Sai deste rally Vinho Madeira já não na liderança do campeonato regional. Campeonato regional que agora por um ponto é liderado pelo Alexandre Camacho. Imagens ainda de Miguel Nunes, foi o segundo melhor madeirense. Este é Corrado Fontana. Corrado Fontana, que teve um rally dentro daquilo que era expectável. O piloto nunca demonstrou grande rapidez, de forma a poder estar mais perto dos homens da frente. Encaixou-se por aqui entre o sétimo e o oitavo lugar, numa luta particular com Mikhail Solovov. Corrado Fontana acabou por levar a melhor, essencialmente devido à penalização de Solovov ontem. No entanto, Corrado Fontana amelhou alguns pontos para o Campeonato da Europa e agora tem 49 pontos contra 51 de Solovov, mas passou para a liderança com 59 pontos. Vamos ver já daqui a pouco imagens de Filipe Freitas. Solovov que marca pontos pelo sexto rally este ano e, portanto, a sua posição no campeonato é precisamente confirmada por essa regularidade, embora nunca com provas absolutamente excepcionais. Filipe Freitas, que dizer desta participação para um duas rodas motrizes foi uma participação muito acima das expectativas. O Filipe conseguiu com este décimo lugar a 10 minutos 22 segundos e 4 décimas do Domenico Basso, conseguia, dizia eu, ser o campeão da Super 1600 e das duas rodas motrizes a nível regional. O Filipe Freitas, no entanto, no dia de hoje perde por 21 segundos para o Vítor Sá. Gaio Wilkes, seria uma luta interessantíssima se o Vítor não tem desistido no primeiro dia. Gaio Wilkes, uma passagem primeira pela Madeira deste Proton, um carro que vai ter já dois pilotos inscritos no próximo rally na República Checa, um rally e um piloto mais à vontade na terra, mas que neste primeiro contacto levou o carro até onde pôde, percebeu facilmente a equipa e o piloto que há muito ainda para extrair do carro ao ponto de o poder preparar para um campeonato do mundo. Vítor Pascoal com o 12º lugar da geral, a 10 minutos 52 segundos de Domenico Basso. Vítor Pascoal foi o segundo classificado do Campeonato de Portugal de Rallys, mantém no entanto a liderança com 49 pontos. Em segundo está Bruno Magalhães, o segundo classificado deste rally, com 45 pontos. Pascoal fez a prova possível. O Pascoal não tem evolução na sua viatura desde o fim do ano passado. Era-lhe completamente impossível andar mais para a frente, porque não tem argumentos para tal. Ainda em relação ao Vítor Pascoal e à manutenção da liderança no campeonato, o Bruno Magalhães mostrava-se muito desagradado pelo facto de não ter conseguido, apesar da prova que fez aqui, quase ter ganho o rally com a lógica de pontuações para o campeonato, continua atrás do Vítor Pascoal, porque o Vítor em termos nacional foi segundo nas duas etapas e no final da prova em termos de pilotos nacionais. Só ganhou 3 pontos. Só 3 pontos ganhos e ainda está a 4 do líder. Nas imagens temos Rui Pinto e Quarto Lagos, foram os 14º classificados, mantiveram-se numa luta acesa com João Magalhães, que tínhamos acabado de ver, mas não tivemos a oportunidade de comentar. Rui Pinto, como dizia, introduziu-se numa luta muito interessante com João Magalhães, no entanto, acabou por perdê-la, tanto ontem como hoje, e gostava de recordar que para o grupo N, com a
da primeira etapa e a da segunda etapa. O Rui Pinto hoje teve um problema na primeira secção, que foi um problema do carro a fugir muito de frente, e teve problemas de caixa no chão da lagoa a fechar o rally. Rui Pinto foi o Magalhães fugir, o Magalhães tem 129 pontos no campeonato de rallies da Madeira do Grupo 1, o Rui Pinto apenas 121. Adrizio Lopes a fazer também em termos de campeonato nacional uma pontuação boa aqui. Ele foi terceiro na etapa de hoje entre os pilotos nacionais e ontem a chegar também na terceira posição atrás, quer de Bruno Magalhães, quer de Vítor Pascoal, e portanto Drusilo Lopes a sair daqui com um terceiro lugar em termos de campeonato nacional. Um bocadinho de informação gestual, estava a cumprimentar a dupla feminina que estava aqui a chegar a fazer festa também à equipa de reportagem da RTP. João Carramanho, tens motivo de reportagem? Tens o teu lado do Dr. Paulo Fontes? Não tenho, mas vou ter, não tarda muito, até porque ele já aqui está. Dr. Paulo Fontes, em direto para a RTP. Eu não lhe vou perguntar 50 anos de rally, porque era no mínimo ridículo, mas esta prova especial dos 50 anos, como é que correu? Correu otimamente, em termos de organização, naturalmente, que a primeira questão que há a colocar é em termos de segurança. A segurança correu muito bem, foram cumpridas todas as provas especiais de classificação, nenhum concorrente foi atrasado, isto não podia correr melhor, portanto, cumpriu-se o horário da prova em segurança, e temos só que agradecer uma vez mais ao alto sentido cívico e a postura que os madeirenses foram para a estrada defender o seu rally, defender a sua prova, defender esta magnífica festa do automobilismo neste fim de semana da Madeira. Estamos todos parabéns, e aqui dois parabéns aos madeirenses que uma vez mais souberam se portar e souberam demonstrar como é que se pode defender uma prova. 50 anos de rally, para o ano mais uma prova do IRC, porque já está de alguma forma confirmada. Lembro-me que o senhor aqui há tempo teve uma declaração dizendo que faltavam acertar apenas algumas transmissões televisivas. Como é que está tudo isso e o campeonato da Europa e o rally também em si? Bem, agora vamos acabar este, vamos festejar aqueles que ganharam aqui o rally, aqueles que estão cá. Logo de seguida vamos ter também uma cerimónia para homenagearmos todos os pilotos madeirenses e todos aqueles que colaboraram com o rally. Depois vamos ter o jantar também dos 100 anos do clube, pois então vamos pensar no próximo. Mas o que eu quero dizer é que em relação à integração nos diversos campeonatos, e nomeadamente no IRC, falta pormenores apenas para fazermos esse acordo, chegarmos a um acordo, e portanto pensamos que isso será brevemente concluído. E também terminar, no campeonato vamos ter a mesma prova e vamos tentar continuar a estarmos no pelotão da frente desses campeonatos. Ok, Dr. Paulo Fontes, muito obrigado pelas suas palavras. Nós vamos puxar daqui, eu despeço-me, eu acho com certeza com até para o ano. Se Deus quiser, até para o ano. Agradeço também ao Humberto Freitas e ao Jorge Alexandre Lopes, foi um privilégio poder fazer esta prova convosco. Agradeço a dedicação e profissionalismo de todos os colaboradores da RTP na cobertura, extensa cobertura da RTP desta 50ª edição do Rally Vim Madeira. Quatro pessoas, quatro nomes que tenho que agradecer da organização pela disponibilidade e pela amabilidade que nos trataram. Dr. Paulo Fontes, o chefe de segurança e grande cérebro da segurança, Luís Madruga, Dr. Pedro Araújo, diretor de prova, e uma pessoa especial, o Paulo Graça, por todo o apoio. Faremos o balanço final no domingo à noite. Até lá, fique bem. Fique com a sua RTP. First, but soon finish last.